festa, pois estamos em plena novena, Santíssimo Salvador, Padroeiro. Queremos vir na casa de Gazan, a primeira dinastia árabe cristã, e que tanto fez pela doutrina cristã, pela defesa da Igreja Católica no Oriente Médio. Sinta-se em casa, meus irmãos. Hoje vamos. Realizará então.
sede sempre o sinal da salvação. E pessoas sempre os seus corações. Quem é que pode o significado do nome do Arcanjo? Santo, entre Deus, entre Pai e Filho. Thank you.
Thank you.